Dia de São João, já nos preparativos aqui da cama, da armação. E as negadas arrochando nos troncos, pau seco, pau verde. Facão. Hoje vamos só rezar o texto. Preparativo já da fogueira. Tá ali já montando a fogueira. Agora é hora de botar os troncos. Ficar bem. Deixa a outra. Fogueira já pronta.